Oi, gente linda, tudo bem? Cheguei para resolver a questão 45 do Enem PPL 2019. Só não é a última desta leva, porque ah, eu pulei a 12, a 24, a 29 e a 31, que virão em seguida, tá, meus amores lindos e maravilhosos? Estamos na reta final para a prova de linguagens de 2020. Se você estiver assistindo a esse vídeo em outra data, Releva. <laughs> então vamos lá, questão 45, enunciado da questão. O trecho integra um livro sobre os aspectos ecológicos envolvidos na interação comunicativa. Para convencer o leitor das afinidades entre comunidade, comunidade comunicação e comunhão, o autor temos duas coisas que eu não gosto aqui convencer o leitor e o autor né no enunciado da questão mas vamos que vamos <laughs> a resposta correta é a letra C que fica por último e antes eu vou ler o texto mas não vou deixar de pedir a você que coloque o like gente dar a curtida aí no vídeo é importante para gente não custa nada para você se você não tiver inscrito ainda se inscreve por favor se você não tiver inscrita, se inscreve, se inscreve, fica aqui com a gente e assiste a propaganda completamente toda vez que ela aparecer, eu agradeço. Texto da questão. Eu gostaria de comentar brevemente as afinidades existentes entre comunidade, comunicação e comunhão. Essas afinidades começam no próprio radical das palavras em questão. Assim, se nosso alvo são os atos de interação comunicativa, temos que incluir em nosso objeto de estudo a ecologia dos atos de interação comunicativa, que se dão no contexto da ecologia da interação comunicativa. No entanto, não basta a proximidade espacial para que a comunicação se dê. É necessário que os potenciais interlocutores entrem em comunhão. Por fim, sem trocadilhos, a comunicação ideal se dá no interior de uma comunidade, entre indivíduos que entram em comunhão. Gente, olha só, eu já posso. Eu vou dar a resposta correta logo, direto de cara, porque eu acho que essa, isso está muito, assim, está é, muito tranquilo para responder. Eu acho melhor usar a palavra tranquilo. O trecho integra um livro sobre os aspectos ecológicos envolvidos na interação comunicativa, para convencer o leitor das afinidades entre comunidade, comunicação e comunhão. O autor parte a resposta certa, letra C. O autor parte de uma informação gramatical. Sim, gente. Por quê? Porque lá na segunda linha ele fala, essas afinidades começam no próprio radical das palavras em questão. Então ele realmente parte de uma informação gramatical, uma, uma informação linguística, tá, gente? Da língua. A, a palavra gramatical muitas vezes é sinônimo de linguística, tá, gente? Então depois eu vou comentar, agora eu vou comentar as outras opções. Letra A nega as forças das comunidades interioranas não gente o texto não fala sobre o interior o capital comunidades interioranas não nega a força de nada disso não tá gente onde é que a gente poderia achar isso não nem tem tenho, não, não, tenho, não nem como tirar assim pode parecer porque está falando isso e isso não não tem nada aqui falando sobre comunidades interioranas tá esse inter só aparecem interlocutores, e não interiorianas. <laughs> Letra B. Joga com a ambiguidade das palavras. Não, gente. O texto não fala sobre a ambiguidade das palavras. O texto fala sobre a afinidade do radical das palavras. A palavra comunidade, a palavra comunicação e a palavra comunhão possuem o mesmo radical comum, né? Comum, comunidade, comunicação e comunhão. Não tem ambiguidade, tem o mesmo radical de palavras diferentes. Ambiguidade tem vídeo aqui sobre polissemia, ambiguidade é uma palavra ter diferentes significados. Aqui nós temos diferentes palavras com a mesma o mesmo radical, a mesma raiz comum. Beleza? O vídeo sobre polissemia está no Izinho. <laughs> Letra D. Recorre a argumentos emotivos? Não, não, o texto não recorre a argumentos emotivos. O texto recorre realmente à informação gramatical. Não, não tem nada de emotivo aqui. Argumentos emotivos seria falar de si, dos seus sentimentos, expressar as emoções. Não acontece no texto lido, tá, minha gente? Podem voltar à leitura do texto sempre que quiserem. E o texto tá aí na descrição também para você ler. Letra E, letra E. Apela para religiosidade? Também não. Por que veio essa palavra religiosidade aqui? Porque tem a palavra comunhão, né? Comunhão tem muito a ver com a religião cristã, né? Primeira comunhão, não sei o quê. <laughs> tá bom, meu amor, achei essa, essa questão 45 assim bem tranquila, muito direta. É por isso que eu falei logo a, a opção certa primeiramente, que eu vou repetir. O, te, o trecho integra um livro sobre os aspectos ecológicos envolvidos na interação comunicativa para convencer o leitor das afinidades entre comunidade. Comunicação e... Comunhão. O autor parte de uma informação gramatical. O, as afinidades começam no próprio radical das palavras em questão, meu amor. Fácil demais. Eu ia jogar para trás, não deu certo. <laughs> Curte o vídeo, assista a propaganda completamente, meu amor. Tchau, luz e amor e sucesso.